E aí, clã, seja bem-vindo ao intervalo pro café. Você já segue a gente no Instagram? Renato Underline PC, Rick Underline PC, tem o Boa. Rodolfo, nosso editor, Rodolfo Boa. Underline PC, e o nosso canal maravilhoso para trocar uma ideia com a gente, ver o que a gente tá Então fazendo. é isso, Certo? bora para o vídeo. Essa aqui a gente não reagiu, né? Não, mas eu já tirei a música. Mas não E a gente importa. já viu ao vivo. Mas não importa, vamos ver agora se papo tá até no canal, vai, Boa, bota. vai. Vou até pôr o... Não, não vou pôr outro fone, não. A gente já viu ao vivo, o Ricardo já pôs no Instagram. React. Cara, eu nunca tinha reparado nessa fala no começo. O que que ele fala mesmo? Tô reagindo, agora tô reagindo mesmo. Cara, você viu ali, ó? Eu não vou voltar pra não encher o saco, mas tem uma referência aqui de Gumba ali, de TV Elisão. Da hora. Aí, ó, rede Gumba. Muito louco o papel caindo, fazendo provavelmente referência ao acúmulo de ideias, tá ligado? Pode ser. Claramente, tô na mente do Lucas aqui. Aí ele vai lá e comenta, nada a ver. Tentando me achar na minha mente perdida. Cara, eu escutei essas outras 400 vezes. Medo sem sentido, nenhuma saída. Ligação perdida, César? A gente fez, mas não deu pra cortar porque eu perdi muito tempo. Será que ela vai botar essa? Tá, é muito bem feito, mano. E o tanto de elemento que tem nessa música. Você tava o dia que a gente tava jogando sinuca na casa dele? Ah. E ele colocou umas bandas aqui no nome. Não é? Real! Puta, qual era o nome? Puta, as bandas que ele se gosta lá. Ele falou que queria uma vibe. Uma parada naquela vibe. Agora me deu isso na cabeça. Ele fez uma vibe bem parecida. Pô, isso aí no show foi muito bonita, cara. Mano, sabe a uma parada? Que ele fez da playlist. Sabe uma parada interessante de, tipo, bem cara de metal moderno? Não tem perda de tempo na música. Não. Tá ligado? Tipo, já passa verso, passa pro refrão. Bota. Esse verso, meu. Aí já vai pro refrão e aí tem, claro, preparações, tem tudo que tem que ter, mas ao mesmo tempo você sente que tem todas as arestas polidas ali. Sim. Já tocou duas vezes. Cara, pior que acho que a gente tá com a tela errada, boy. Agora eu mudei. Ah, não, deixa naquela lá, tudo. Vai deixar nessa. Todo mundo vai retirar isso. Pra mixar isso aí, hein? Are you done? Faz um beatbox aí. Gostei. Ó, dançou.
E... isso aí, clara referência a Supernatural, né? Brincadeira. Ou talvez não. Cara, muito da hora esse final aí, inclusive. É isso. Pra todo mundo que pediu. Tá aí, ó. Mano, como que chama o cara que fez a Mix Master aí? O Celo Sons. Celo, né? É. Marcelo Braga. Ele é muito brabo, velho. Ele é muito brabo, mano. Muito. Foda. É bom mesmo. Parabéns.